Foi o primeiro e a primeira vez eu lá ia. Eu tava lá no Irônia, vinha pra casa da mãe. E o caminhão lá ia daqui pra lá carregado e eu vi o tal de caminhão. Mas eu corri. Corri pro meio do passo fora assim, saí caindo, doido, né? Escondi lá dentro do mato. E o caminhão passou pra lá, né? Eu cheguei na casa da mãe e falei assim: Mãe do céu, a senhora executou aquele bichão que tá urrando aí na estrada? Ela falou: Já, meu filho. Que é aquilo? Eu falei: Ele falou que é caminhão. Só já viu isso? Ela falou: Nunca vi, não. Que tá fazendo? Eu falei: Não sei, mãe. Eu topei com ele lá na estrada, lá. Corri demais, soquei dentro do mato. E ele passou pra lá, né? Aí vim embora, depois eu voltei lá no Irão. Aí era outro motorista. O Irão vendeu uma caminhonzada de feijão. Vendeu arroz, levava para Anápolis, né? Aqui ninguém comprava, tinha que vender lá em Anápolis. Aí nós perdeu o medo do caminhão. Também foi o dois primeiro que eu vi essa furreca e esse caminhão, né? Depois foi aparecendo, eu ia em Goiás, via, foi aparecendo.